Oiê! Oiê! Alô, amiga, como é que tá? Ai, tá boa! E você? Quanto tempo, né? Eu queria primeiro te agradecer por topar participar desse projeto e queria que tu te apresentasse. Eu que agradeço o convite, amigo. Eu sou o Rony Hernan. Eu trabalho com criação. Trabalho como fotógrafo, como diretor criativo, como modelo, fazendo trabalhos com dança, um pouquinho de cada coisa assim para abranger todo o possível de criação. Eu queria que tu falasse sobre como tu te identifica com toda essa vivência. Conta mais sobre isso. É bafo, em todos os sentidos, tanto nos positivos quanto nos negativos. Eu acho que vai ser a primeira vez que eu vou falar sobre isso para uma roda que não vai ser só um amigo, né? Outras pessoas vão consumir isso, mas eu me identifico perante tudo que eu venho pensando, da forma que eu me relaciono e me identifico. Eu tenho me identificado como uma pessoa não binária, mas ainda faz parte de uma constante pesquisa de se redescobrir, de se entender. Então, hoje o Rony é uma gayzinha não binária. Pelo fato de trabalhar com criatividade, eu sempre tento trazer pessoas semelhantes a mim, narrativas semelhantes às minhas, para o meu trabalho, para as minhas criações ou para as criações de outras pessoas. É uma constante luta, uma constante. Fugiu a palavra agora, mas de sempre existir resistindo e se reinventando na medida que acontece alguma coisa negativa com você pegar isso e potencializar de alguma forma, jamais romantificando as agressões que qualquer pessoa preta sofre, até porque eu, como negro de pele clara, não sofro tanto quanto um negro mais retinto do que eu, mas nem por isso eu deixo de sofrer preconceitos. São vários pontos, né, de olhares tortos na rua, porque vem o negro, vem o gay e vem o gay afeminado, né? Conforme você se expressa, se reinventa, e é você, né? As pessoas não estão 100% preparadas para isso, infelizmente. É muito sobre se expressar. Ou seja, a partir do momento que você é você mesmo, existem vários tabus que não precisariam existir, né? Vários pré-conceitos e preconceitos de simplesmente você ser, né? Tanto no meu dia a dia, que nem, por exemplo, hoje eu tô com cropped. E eu tenho certeza, se eu sair na rua, vai rolar algum olhar torto de alguém que não pode ver um homem vestindo uma roupa que não tem gênero algum. No meu trabalho, eu sempre tento potencializar pessoas de diferentes cores, de diferentes jeitos, porque para naturalizar a nossa existência, a gente precisa estar em todos os lugares, né? As pessoas precisam entender que a gente existe, que a gente vai estar ocupando, sim, em todos os lugares. Então, cada vez mais que a gente existe em filmes, em novelas, como pessoas, não como o estereotipo do gay, da lésbica, ou da transexual, do travesti, que muitas vezes é marginalizada. Não, a gente é a gente. O famoso todo mundo é igual, a gente precisa lutar pela mesma coisa. Não, cada pessoa tem a sua potência, cada pessoa tem a sua existência. No meu trabalho, eu sempre tento pontuar, tanto no meu trabalho quanto na minha vida. Eu tento pensar e pontuar que o agora é o melhor momento de criação. Eu sempre brinco com uma frase que o momento gera movimento e movimento gera momento. Então, muitas vezes a gente decide fazer coisas, tipo, coisas simples a gente deixa para amanhã, ideias grandes a gente não faz porque a gente não tem o equipamento certo para isso, não tem uma locação ideal para isso. Eu acho que a partir do momento que você tem vontade de fazer uma coisa, que existe uma ideia dentro da sua cabeça, isso já é potente. A partir do momento que você quer fazer alguma coisa, isso já é potência. Então, o agora.
é a potência para você fazer isso acontecer. Por não potencializar as nossas vozes, a gente acha que a gente mesmo não pode fazer isso, mas não. Se você tem uma ideia, se você tem uma vontade, se você pensa em alguma coisa e está deixando isso para amanhã porque falta alguma coisa, o que você pode fazer hoje para fazer isso acontecer? Eu acho que é isso. O agora é o melhor momento de criação. Comprem, indiquem para trabalhos e invistam financeiramente em artistas que você apoia. Isso aí, Rony tem um trabalho incrível, vocês precisam conhecer. Quem não conhece, olha, tá perdendo uma baita referência aí. Arrasou, amigo. Obrigado, amigo. Muito Muito obrigado obrigada. pelo convite mais uma vez. E é isso, sempre aprendendo e trocando juntos. Ai, eu que agradeço, arrasou demais. Muito bom falar contigo sempre, é uma pessoa muito inspiradora para mim. E o mundo precisa conhecer Rony Hernandes.